nome é Rafael Batman, tenho 30 anos, represento a equipe Mamute Jiu Jitsu. Tenho uma luta de MMA, uma vitória por finalização. Ganhei a melhor finalização do ano, do troféu Tupiniquim. E estamos aí para lutar, para fazer uma boa luta nesse evento e, Deus quiser, a gente sai com a vitória.